Blog do Paulinho. Texto publicado na Folha de hoje, com o qual Maurício Gagliotti, presidente do Palmeiras, deve concordar, pois assinou a autoria, defende a medida provisória número 984/2020, assinada às pressas por Jair Bolsonaro, que estabeleceu ao clube mandante a comercialização dos direitos de transmissão de uma partida de futebol. Até aí, previsível, porque o Alviverde está inserido no seleto grupo das 5 agremiações de mais audiência e torcida do país, ou seja, beneficiados diretos pela nova imposição. Os demais são Flamengo, Corinthians, São Paulo e Vasco da Gama. O problema do artigo é baseá-lo sem necessidade em inverdades. É óbvio que os clubes de menor expressão, se não se unirem, terão sérios problemas para negociar suas partidas, a não ser quando estas forem disputadas contra grandes equipes. Ou seja, enquanto o clube dos 5 tende a arrecadar mais, os demais ficarão ainda mais pobres, aumentando a distância técnica entre as equipes, piorando consequentemente o nível dos campeonatos mais relevantes. Em determinado trecho, o texto assinado por Gagliotti diz o seguinte: em todas as grandes ligas do mundo, os direitos de transmissão pertencem a quem tem o mando do campo. O Brasil é uma exceção. Na prática, os clubes do país não tinham um produto, pois simplesmente não havia autonomia para negociá-lo e vendê-lo sem anuência da outra parte, o visitante. Desta forma, ficavam engessados e seus jogos podiam até não ser transmitidos. Desatar esse nó significa dar o poder aos clubes para trabalharem o seu próprio produto com mais liberdade, mais concorrência, mais investimentos e mais conteúdo disponível para a população. Não é verdade. Na Itália e Espanha, as negociações são coletivas, com regras de distribuição desses direitos. Outra fantasia é relacionar os efeitos da MP a uma melhor gestão das agremiações. Diz o texto aqui assinado pelo Gagliotti: o resultado natural é que a ampliação de investimentos gere aumento de receitas para os clubes, viabilizando a manutenção dos nossos craques por mais tempo no país, além da possibilidade da contratação de estrelas internacionais. O torcedor é diretamente beneficiado, pois desaparecem os apagões, jogos sem nenhuma transmissão e mais partidas são exibidas, contribuindo para um futebol mais democrático, mais acessível e mais barato. Finalmente, a economia também é fortalecida com os clubes mais saudáveis financeiramente, favorecendo a criação de empregos. O aludido aumento de receitas, se houver, ainda que beneficie os 5 mais relevantes, não será suficiente para competir com o mercado europeu, ainda mais no atual câmbio da moeda, ou até mesmo em cotações mais favoráveis. Até porque não se trata apenas de evoluir financeiramente, conforme demonstram os diversos exemplos desadministrativos da CBF e seus cartórios, batizados federações, que sequer conseguem adequar o calendário às necessidades esportivas e comerciais do planeta bola. Sobre o fim dos apagões em partidas transmitidas, a previsão é exatamente contrária. Se não houver a união dos clubes para melhorar as possibilidades de negociações com as emissoras, muitos sumirão da televisão, principalmente a aberta. Criar uma liga seria o caminho óbvio, mas quem, entre os 5 beneficiados, ousaria contrariar os interesses da casa bandida do futebol? Por fim, ao destacar que a MP deixará os clubes mais saudáveis financeiramente e favorecerá a criação de empregos, o texto assinado por Gagliotti ignora o próprio Palmeiras, que tem sobrevivido à custa de empréstimos da patrocinadora, apesar de apresentar, ao menos publicamente, condições melhores de governabilidade.
Não será lei alguma que mudará a maneira amadora de gestão dos clubes, em que se gasta mais do que é arrecadado e os impostos são ignorados, obrigando a cada 2 anos que o governo os refinancie, gerando uma bola interminável de parcelas.